Conosco, Maria da Glória Jesus de Oliveira, nossa convidada especial para o programa Autores Falam de Suas Obras, a ser inserido no canal Web TV Luso Brasileiro ICP. Maria da Glória, cá estamos mais uma vez. E nós sabemos que acaba de lançar vários livros para a Feira do Livro. O último livro intitula-se Peneirando Palavras, um livro esperado e já anunciado faz tempo, pelo menos no jornal RS Letras. Maria da Glória, olhando para este grosso volume de poesia, vejam, não é? É para aí talvez o quarto ou quinto livro de poesia, porque ela produz poesia, também produz conto, também produz romance, tudo ela, uma pena fecunda. Mas agora ela acaba de nos apresentar e nos mostra o livro Peneirão de Palavras. Maria da Glória, qual é o tema? Alguma novidade neste livro? Nós sabemos que você gosta muito de cultivar a poesia intimista, aquele lirismo suave, sinuoso, brilhante. Qual é o tema? O que é que nos diz então deste seu novo livro que acaba de lançar e vai lançar na Feira do Livro? Este meu Peneirando Palavras, que agora, como referes, está um pouquinho mais volumoso, contém aquela coleção de poesias que estou escrevendo há muito tempo e, como costumas referir, são poesias intimistas. Elas são um desabafo daquilo que é a minha vida e fazendo de forma escrita a minha tentativa de fazer um trabalho de, digamos assim, de autoanálise. Aqui estão as minhas poesias, desta forma. Muito bem. Note que eu sou um leitor constante de suas obras. Note que eu já analisei com certa profundidade textos seus. Qualquer texto que o autor faça, ele vai sempre para a mesma temática. Aqueles motivos criadores reaparecem. Na sua poesia aparecem também temas, motivos, que são desenvolvidos, sobretudo na parte narrativa, como naquele romance Peninha de Pedras, aqueles contos que eu escrevi e analisei naquela obra, lendo nossos autores três. Os mesmos temas se encontram aí. O que é que é daquela forma, como desabafo, como expressão momentânea das emoções? Certamente que é isto que você expressa nesse livro. E agora, Maria da Glória, mas você gosta mesmo de fazer poesia? Entretém-se constantemente com esse tipo de poesia, como desabafo, como catarse? É assim que você produz? É assim que eu produzo. Colocando nas escritas, tanto na prosa quanto nos versos, aquilo que me vai na alma. É a minha forma de escrever. É assim que eu gosto, é assim que eu amo e hoje eu vivo poesia. Muito bem, hoje vivo poesia. Realmente, para escrever vários livros sobre poesia, sobre esse tema que ela diz intimista, mas são depoimentos pessoais sobre as emoções, sobre os sentimentos. Isto é todo poeta, faz assim. Mas para se apegar tanto, você deve ter muito para dizer. Deve ter uma vida psíquica ou espiritual muito intensa para alimentar livros e livros de poesia. Isto é para escrever poemas, mais poemas e mais poemas. Quantos poemas acha que incluiu nesta obra? Peneirando 150, mais ou menos? 150 expressões literárias. 150 expressões para ela dizer praticamente o mesmo sentimento. Porque o sentimento escreve-se, pode vir outra vez outro ato de inspiração, volta ao mesmo sentimento. O que é que expressa de maneira diferente, ou mais completo, ou mais resumido, ou abordando apenas um aspecto? Chama-se o retorno, a compulsão da repetição. A poesia da Maria da Glória, e ela nos está testemunhando isso, é produto desta compulsão da repetição de certos sentimentos. O que o leitor agora deve
interessar-se é saber quais são estes sentimentos. Ler o poema dela, ler com profundidade. Eu não ia dizer, Maria da Glória, realmente os seus sentimentos são bons, mas também podem ser fracos. Quais são os seus sentimentos, principalmente, que você gosta de pesquisar? Ora, agora seja um bocadinho sincera, talvez. Eu sempre sou sincera, mas é melhor que leiam para saber exatamente que sentimentos estão contidos aí. Porque falar é diferente. Escrever é a minha forma de botar o sentimento para fora. E falar não tem a mesma formalidade, o mesmo peso. Então, leiam as minhas poesias, se tiverem curiosidade de saber o que a Maria da Glória pensa, quais são as emoções que a Maria da Glória coloca na sua escrita. E Maria da Glória, é mesmo assim, realmente. Mas agora, na Feira do Livro, lá estaremos. Não é? Já tenho o dia marcado, a hora marcada para o lançamento de Peneirão de Palavras. Certamente que os nossos leitores até gostarão de saber qual é esse dia e qual é essa hora. Qual é o dia? No dia 5 de novembro, às 15 horas, no pavilhão de autógrafos da 62ª Feira do Livro, eu conto com a presença de todos os amigos e, se possível, daqueles curiosos que queiram saber o que a Maria da Glória colocou nesse volumoso livro Peneirando Palavras. Certamente que os representantes ou os integrantes do canal Web TV Luso Brasileiro farão questão também de estar presentes e certamente não vão deixar de gravar o que lá vai acontecer de bom e de agradável. Maria da Glória, muito obrigado pelo seu programa e até à próxima oportunidade. Muito obrigada, Antônio, muito obrigada.